Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Hipercar, agora sem anuidade para sempre. Anuidade zero do seu cartão Hipercar Itaú. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal do canal Cartões de Crédito Alta Renda, o meu nome é William e hoje eu vim aqui dividir um pouquinho da minha história com vocês. Em 2019 eu conheci o canal, estava com meu nome sujo devendo no Banco Santander, ouvindo as dicas do Leandro, renegociei a dívida, paguei e fui recomeçar a minha vida financeira. Com muita paciência, né? O Leandro me indicou ali os consultores também do Bradesco e eu consegui aqui adquirir o meu primeiro cartão, que foi o American Express de Platinum Card. Logo em seguida aqui eu consegui o meu Visa Infinity do Bradesco, Smiles. E por último veio aqui a conquista também, né, do meu Visa Infinity do Itaú Uniclass. Eu quero agradecer ao Leandro, as dicas que eles dão são valiosas. A principal que eu mais gosto e que mais apliquei na minha vida foi a dica de ter paciência e idoneidade. Eu quero te agradecer também, Leandro, mais uma vez, porque graças às suas valiosas dicas, eu consegui voltar para o meu queridinho. Tá aqui, olha, o Santander e o Nick Mastercard Black. Consegui voltar em menos 2 meses de conta, hein? Leandrão, suas dicas valem ouro, meu amigo. Muito obrigado e que Deus te abençoe. Já pensou você ter um cartão Hipercar, famoso cartão Hipercar, zero anuidade internacional, Mastercard? Para sempre, exatamente assim. O cartão Hipercar agora é zero anuidade, você nunca mais vai pagar anuidade deste cartão. Vamos conhecer os benefícios que o cartão Hipercar tem. Veja, renda mínima para solicitar esse cartão, R$800, anuidade zero para sempre. Benefícios Grupo Big, lojas Big, Big Bom Preço, Super Bom Preço, Nacional, Todo Dia, Max e Sam's Club. Descontos exclusivos em diversos produtos na sua compra do mês, podendo economizar mais de R$200 na loja. No Hipermercar toda semana, feira e peixaria com descontos exclusivos nas lojas. Parcelamento exclusivo nas lojas, até 15 vezes sem juros ou em até 30 vezes fixas. Caso você seja aprovado, o cartão será entregue em até 15 dias úteis na sua residência. Lembrando que você pode solicitar 4 cartões adicionais inteiramente grátis para sempre, exatamente como do titular. Nunca mais terá anuidade para o titular e para os 4 adicionais que você contratar. Já na categoria Hipercar Benefícios, você terá também benefícios junto à categoria. Veja, aproveite promoções imperdíveis nas categorias de beleza, casa, viagem, lazer e muito mais. Confira em hipercar.com.br/benefícios. Aí tem lá para vocês 20% de desconto nas máquinas utilizando o cupom HIPER0320. Empório Nestlé, 10% de desconto. Vino, 20% de desconto também. Juliana Flores, 15% de desconto. Funstock, 15% de desconto. E aí você pode navegar na página do Hipercar e conhecer mais sobre esses benefícios. Além de tudo isso, você tem um aplicativo Hipercar exclusivo da categoria. Você pode contratar ainda o cartão protegido Hipercar, seguro conta paga garantida, crédito pessoal, parcelamento da fatura, pagar suas compras em até 40 dias, parcele suas compras. Você pode parcelar sem juros em 12 vezes ou em até 24 vezes fixas. Descontos exclusivos em diversos produtos na sua compra do mês. Parcelamentos exclusivos nas lojas. E flexibilidade, né? Caso você exceda o limite do seu Hipercar Internacional Mastercard, já faz uma avaliação emergencial de crédito a custo zero. Ou seja, você não vai pagar nada por isso, no caso, usando o limite emergencial, caso seja aprovado para você. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like, se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros
tem e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Portanto, tá aí para vocês mais um cartão, agora o Hipercar Internacional, zero unidade para sempre, tanto para o titular quanto para os adicionais. Lembrando que são 4 adicionais que você pode contratar. O Hipercar é um cartão muito bem visto, né, no mercado aí. O Hipercar chegou chegando, cartão sem anuidade, com vários benefícios, né? Então as pessoas vão acabar aderindo com certeza a esse cartão de crédito chamado Hipercar Mastercard Internacional com zero anuidade para sempre. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Diego Rosenberg, um grande abraço. Tereza Helena, um grande abraço. João Bueno, um grande abraço. Mark Abelhinha, um grande abraço. Rafael Galo, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.